Ó, Felipe, esses são os frangos consanguíneos que eu falei pra você. Esses são... Já tem 1 ano e 4 meses. Aí estão mudando, estão saindo de muda já. Ó o outro. Tem 3 nesse estilo. Aí já estou botando para passear para começar a mexer neles. Tem outro aqui, ó. São 3